Agora a gente fala de mais um caso de feminicídio e dessa vez envolvendo um policial militar. Uma câmera de segurança flagrou, gente, o momento em que o agente dá vários socos e atira na própria companheira e mais. Veja comigo, ó, depois de matar a mulher, ele ainda arrasta o corpo dela pela rua. O Rodrigo Garavini vai trazer mais informações e complementar o que, que a polícia já descobriu sobre a motivação desse feminicídio, Garavini. Ô, Darlison, é exatamente essa informação que a gente está buscando, entendeu? Porque eu estive mais cedo lá em Perus, que é de onde veio esse caso, eu consegui conversar com algumas pessoas dali, alguns vizinhos, entendeu? Conversei com um deles especialmente, ele falou que ele não conhece o casal pessoalmente, mas ele sabe que o casal estava em um bar próximo dali. Começou então uma discussão entre os dois e aí esse crime foi cometido numa rua próximo do bar, entendeu? Ele também me disse que o Thiago, que é o policial militar, é o soldado da Polícia Militar de 36 anos, e a Érica, a esposa dele, a vítima, de 33, eles namoraram por um tempo curto, um ano, e eles estavam casados, de acordo com essa testemunha, há cerca de 4, 5 meses, entendeu? Um relacionamento relativamente novo, vamos dizer assim. Para entender essa história ali, vamos contar ela de trás para frente, entendeu? O Thiago chegou com a esposa, a Érica, baleada no hospital de Parada de Taipas, ali na zona norte de São Paulo. Deu entrada com ela baleada e, como é de praxe, como é de regra, né? Deu-se entrada numa pessoa baleada, chama-se a polícia. Os policiais militares vieram, ele então se apresentou aos colegas como policial militar e disse para os colegas que tinha tido uma desavença com a esposa e que ela teria tentado arrancar a arma dele. Teria tentado arrancar a arma e aí ele pegou e fez os disparos. Pois bem, foi acionada a Polícia Civil, a delegada que assumiu o caso teve acesso exatamente a essa imagem de câmera de segurança que desmentiu o que ele falou. A gente vê então que ela estava ao volante, ela para o carro e tenta tirar ele do banco de trás. Olha lá, ela força, ela tenta arrancar ele, os dois estão se desentendendo. Ele insiste em ficar no carro, mas em um dado momento ele sai, começa a agredi-la nesse momento. Ele dá 5 socos no rosto dela, pega tudo em cheio. E nesse momento aí, olha só, ele atira. Ele faz alguns disparos. Inclusive, um dos disparos, acho que atingiu esse carro cinza, porque tinha um buraco de bala no carro cinza. Ela, então, vai até a calçada meio cambaleante, volta para o meio da rua e aí ela cai. Nesse momento, ele pega o carro, dá partida, ele vai até ali na frente, é uma rua sem saída, ele vai, não vai muito longe, ele manobra esse carro, aí vocês vão ver na sequência que ele vai voltar, olha só, tá lá manobrando. Enquanto isso, o dono da casa, onde está a câmera que flagrou, tá ali acompanhando, ó, ele tá na sacada. Ele então para o carro ali na frente, desce, e aí começa um negócio meio bizarro, rapaz. Meio não, muito bizarro, porque ele vai, ele começa a inspecionar o corpo ali dela, ele mexe para cá, mexe para lá, e uns 5 minutos depois ele arrasta esse corpo, ela já baleada, inconsciente, ele coloca a Érica dentro do carro e aí leva para a Parada de Taipas no hospital e acontece aquela história que eu já falei para vocês. Ele, então, foi preso em flagrante, foi dado voz de prisão em flagrante, depois que a delegada teve acesso a essas imagens. Ele, nesse momento, está preso no presídio Romão Gomes, no presídio militar, né, que é destinado aos policiais que cometem crimes e infrações. E, nesse momento, está à disposição da justiça, que vai determinar o que vai acontecer com ele, meninos. Agora eu te digo, né? Se não tem a imagem de câmera de segurança para provar que a versão dele apresentada na delegacia era totalmente fantasiosa, porque o cara chega dizendo, porque ele leva ainda essa vítima, a esposa, até um hospital e chega lá e fala, não, ó, ela foi baleada, porque ela tentou tirar a arma da minha mão para proteger a minha vida, eu tive que fazer o disparo. Só que, graças a Deus, né, exatamente no local tinha uma câmera de segurança, que senão, hoje, esse cara ia estar respondendo ao inquérito em liberdade e, possivelmente, se não tivesse nem câmera, nem testemunhas para comprovar que, de fato, ele assassinou essa mulher de maneira deliberada
e ia ser mais um caso de impunidade, principalmente por se tratar de um agente da segurança pública. É bom você ter reforçado a existência da câmera de segurança, porque numa situação como essa, nem mesmo o relato das testemunhas talvez tivesse tanto peso. Exato. Quanto a imagem de uma câmera que está ali e traz a prova inequívoca de que esse homem primeiro brutalmente agrediu essa mulher e depois abriu fogo contra ela. O momento que você está vendo a imagem mais uma vez é quando, talvez ali, já entendendo a desgraça que praticou, com perdão da palavra aos nossos telespectadores, ele começa a bolar um plano para ver como é que ele pode se livrar dessa. Mas a imagem da câmera de segurança não deixou que essa história parasse de pé. Que bom que tinha uma imagem de câmera de segurança para comprovar, né? Ô Garavini, muito obrigado, tá? Pelas suas informações, pelo relato que você traz para a gente. Daqui a pouquinho a gente volta a se falar.